Ok. Tá, level 3, vamos pegar. Aí sim. Bichos subordinados destruídos. Tá, esse aqui é inútil, que eu já tenho em outro lugar. Agora eu posso pegar um chefe antes de eu mandar esse aqui embora, hein. Aproveitar que liberou, né. Agressivo, colecionador de pedras dimensionais. Ah, vai reduzir ainda mais a manutenção. Já reduz os 50. Vamos pegar esse. Aí tira agora. Esse daqui pode tirar. Esse daqui de ordem pública, deixa. De lança-chamas, deixa, com certeza. Aqui temos dois marcos. Marcos de cara com 8 picos. Aumenta a renda de pilhagem e espoilação. E dá renda. E esse aqui, que dá renda de comércio, crescimento, mais movimento para quem começar na província. Alimento. A gente pode recrutar Red Guard Storm Vermin. Acho que é rendimento tomado. Chiqueiros de carne. Pastos, quer dizer, os campos de lama subterrâneos onde coisas carnudas barulhentas são mantidas antes do abate. Exatamente isso. E pra fechar eu posso colocar... Ah, não posso. Coloca a guarnição no lugar então. É, uma das vantagens de jogar de skill é isso aí, você pegar o povoado level alto já de cara. Contanto que você tem alimento, é claro, né? Vai aqui de novo. Tinha mandado um nome já pra um rato aqui, não tinha? Deixa eu ver. Perebas. Perebas é o do Harry Potter? Perebas. Decreto, vamos colocar alimento, né? Eu adoraria recrutar mais lança-chamas também, velho. Quanto que é pra puxar um? 700. Tira um de vocês. Master Commander! Master Commander! Cara que azul seria um destino bom, agora que aqui embaixo é caos. O mod desse cara que você atualizou também, se não me engano. Né? Fizeram um update separado pra esse cara aqui. Agora tem o Senhor Sinistro aqui da facção. Ou Choran. Ou eu vou pra cima do Gringor. Gringor tem ouro. Ele tá ocupado com o Preso Vermelho por enquanto. O Preso Vermelho não tem nem exército mais, então é meio difícil brigar com ele. E aqui seria difícil brigar com os anões também atualmente. E aqui embaixo é só caos. Bom, tem esse orc aqui da esquerda. Que por algum milagre não confederaram o Urzeg no turno 1. Que normalmente acontece isso. Enfim, passemos o turno. Inclusive ele tá invadindo minhas terras. Ok. Várias coisas demolidas, agora a gente pode colocar os pás aqui. Pra ajudar a deixar o elemento positivo. E eu adoraria começar a liberar os monstros, né? Mas me falta grana. Great leader! Stink of command! Pilhagem 4.000, não é muita coisa. 300 de pilhagem, 4.000. Aí tá muito forte, velho. Eu posso formar rebelião, né? Um turno de rebelião que vai ter agora. I am Warlord. Clever raid plan. Ok, ok. A guarnição de Tupico já tá sinistra já. Repara esse negócio de ordem pública aqui. Ou não.
Que no próximo jogo se construiu um laboratório de monstros aqui. Se bem que não, é 3.300, eu achei que era 1.300. É, então repara, véio, não vou conseguir pegar o dinheiro agora mesmo. Strigoi Host, Antigrande, Perfurante e Dano de Veneno. Nossa, cidade aí, meu amiguinho. 1.900. E é um terreno adequado pra mim. E como eu ando no subterrâneo, não tem problema nenhum esse pântano pra mim. Acho válido ir lá pegar então. Lá se vai as presas vermelhas. Fome incontrolável. A falta de alimentos é uma ótima motivação. Nível de recruta mais 2 para as ratalhadas. Renda disponível para batalha mais 5%. Ok. Dá pra resolver ninguém morrer, então. Abraço. Vamos pegar alimento também. Negócio de ir por vórtice com qualquer rasqueza subterrânea, é porque lá vai ficar bloqueado, né? Não tem túnel lá, se eu não me engano. Vamos colocar a cabeça de novo, reduzir o custo dela. E o chefe aqui põe em treinamento. Esse campeão exalta a disciplina e o temor, tanto no campo de guerra como fora dele. Você subiu de level também. Redução de manutenção. Não. Os monstros. Chimera Hatch, Hellpitch, Stormfiend. Stormfiend é interessante porque eu vou liberar depois de lançar chamas, né? Embora não tenha nenhum ogro roedor ainda, então dá pra esperar isso aqui. A menos que eu já queira pegar o bônus para as equipes armadas. Que é esse daqui, né? Acho que seria uma boa, vai, põe aqui. Esse indivíduo viu em primeira mão as deformidades horrendas criadas pelo clã mofoso, e agora resolveu ele mesmo pôr as mãos e agulhas na massa. Era mais seja investida por todos os monstros aí, praticamente. E agora. Eu posso aproveitar esse momento que o. O Gringory tá tendo atacar a mina do ferro para atacar a careca azul também. Mas tenho certeza que quando eu chegar lá que ele vai trazer o full stack. Que não parece estar aqui em cima não. Aí é fods. 4 mil de pilhagem ali, tem 9 na guarnição. Ah, cara, vamos, vai, vale a pena. Vale a pena ganhar uma grana ali. Ah, o full stack dele tá lá em cima, suave. Depois a gente briga com os vampirinhos ali, velho. Aqui. Melhor desenvolvimento de Valaia. Turum. Ativar a visão além do alcance, hein? O Jair do Gringo não fez nada lá em cima, então? Aparentemente não fizeram nada. Skaven Warlord! This way, way! Yeah, the war.
can I help you? É, brigar contra nós seria um probleminha, velho. Where next now? Nossa, mas nem tocou no zero dele, né, Gringor? Você não fez nada. Rapaz. Deixa eu ver. Bom, o caçador tá lá em cima. O caçador ele é o ser mais forte, né? Esse aqui talvez eu consiga pegar ele na porrada. Só 4 guiranão de arma grande, 2 mineradores. Na guarnição só vi que tem um. Estrondeiro aqui, sniper de guarnição. E só tem guerra não, basicamente. Eu tenho uma praga tempestuosa e 3 heróis. Acho que dá, velho. Mas eu vou fazer o save da segurança aqui, né? Porque lesões importantes requerem proteções. Vamos ver. Stop, stop! Die, die! Die, die! Cadê as catapultas? Só tem uma. Tem que pegar level 3 lá pra liberar mais. E tem umas rancores ainda. Warlord! Slingers! Slingers! Bom, a gente tem bastante herói pra mandar na cara deles, velho. O que temos de tiro nessa torre aí, amigão? Tomando bala. Os snipers, né? Agreed, yes, yes. Vamos lá. Não tem visão lá de dentro, então dá pra saber quem tá guardando lançando cores. Melhor esperar. Mas o que eu posso fazer é. Posso ver se tem gente no portão aqui, mas vou tentar subir rápido. Olha lá. Sobe, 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 sobe. Cara, tô mudando aqui, hein? Eu ia pensar que podia ter um mod que coloca pra ter catapulta na preparação de ser pra construir, igual a torre Ariete. Ah, poderia não. Sankor está sendo protegido pelo general deles. Aí não vai rolar mesmo não. Usado com magia mesmo. Onde você está indo, catapulta? Caiu nossa chama no portão, é machuquinha, gente. Né? Eu vou arriscar matar um
uma ratalhada aqui pra pegar eles, velho. Tá atirando lá na gente já. Vem vocês depois, nossas chamas. Esse portão é sinistro, mano. Ainda mais que esse mod que ele tá tirando 316, tá vendo? Só não tá me acertando por causa dessa torre aqui, velho. Bom, surpreendentemente a gente está vivo lá, o nosso queridíssimo Ratalho que invoquei aqui atrás. Cumpriu o papel, boa. Não vou invocar outro ali não, que não compensa. Vocês estão vendo aqui, bicho luta, hein, velho? Caramba! Corre nem fudendo. Vou tentar tirar o Mario daqui. Uff, catapulta quase conseguiu. Esse agora pega melhor, né? Ok, ok. É, tá dando umas travadas como se eu estivesse jogando online isso aqui. Não vou subir pelaquela escada não aqui. O portão machuca. Tá atacando o cara que é azul. Deve ter defensivo nesse mapa? Acho que sim, velho. Ok, ok. Dano considerável. Acho que a caveira foi pro limbo lá. Eu não persegui ninguém, senão vocês vão se matar os caras, velho. Aí você vem pra cá. Eu tô derrubando meu computador, velho. Pra não perder a cidade, tá foda.
Vou parar de tirar a catapulta do parque, senão vai matar todo o nosso exército. Enquanto tranquilo. Aproveitando aqui para machucar bastante o viranão deles. Pouquíssimos. Quer dizer, ainda tem 38, apesar da vida deles. Vamos fazer o seguinte, a gente coloca a galera aqui. Assim, pode continuar perseguindo essa galera aqui, né? Que eles vão fugir. Pera aí. Aí a gente pega eles aqui. Como é que eles querem se matar? Nossa! Meu amigo, é delete instantaneamente, velho. É muito fogo, velho. Cercar a galera do portão lá. Flanquear esses mineradores aqui, ó. Pra ali pistosa pode descer. Catapulta, você pode vir até aqui, ó. Embora o portão ainda não é nosso, né? Então, calma aí. Já pode parar de atirar, pode parar, pode parar. Não há mais necessidade.
Should we run, flee? Should we run, flee? Esse aqui acho que sei certo, né? Apareceu a caveirinha, já era, vim pra esse daqui agora. Tá vindo o pessoal dele que segurar o portão, hein? Embora ali nem tenha um portão, já fica aberto mesmo. Acho que vai ter que vocês chegarem não, volta. Nossa, escorri reto. Fui na diagonal foda aqui, velho. Muito bom que o fogo que cai do céu pra ajudar ele machuca ele mesmo. Foi. Tá, tirou a capital deles. Top, top. Agora ataca pra defender aqui, vai. Ok. Mas acho que pegar level 3 é grande, mas não vai rolar não. Pilhar também seria muito bom, porque eu preciso melhorar lá o 8 picos. Mas eu vou pegar 2 mesmo. 2 dá pra gente colocar uma guarnição. Mas pode tirar esse negócio aqui. Aqui tem o templo de Grunny ocupado, que é do templo das construções, né? Na real, reduz o custo das construções da província, que é muito bom para evoluir logo. Bandeira do espantalho. A forma mutilada de um espantalho assustador passou muito tempo sob o brilho de Morsleeb. Agora foi retirada dos campos e se tornou uma bandeira que aterroriza qualquer criatura com asas. Ok. Vem aqui de novo. Uma invasão agora. Os detentores de tal habilidade podem evitar ataques inimigos com facilidade. Retirar-se do combate caso taticamente adequado. Cauda armada. Se você colocar algo pontudo e enferrujado na sua cauda, seja acoplando ou através de mutação, pode esperar que terá ao menos alguma vantagem em batalha. Ataque corpo a corpo mais 3, força da arma mais 4%. Ok. Eu poderia substituir essa galera aqui por rataela normal. Antes de eu demolir a construção aqui, né? Aqui tem sal. Sal dá alimento. Tá, mas se eu recrutar rataela, não consigo construir a guarnição, mas tá de boa. Só aumentar um alimento, né? Então não compensa muito não. Acho que eu vou juntar no próximo turno pra construir o negócio dos bons. Quero também deixar essa aqui level 3 logo para colocar para recrutar as catapultas. É questão de esperar. O exército caçador deve estar sinistro, mas vambora. Meu alimento foi para as cuias.
Leve até as 6? Olha, tanto que eu dormi hoje, não vi não. Infelizmente a minha dor da pós-vacina tá passando. Ué. Ele tá ali ainda, e agora você tá mandando exército pra lá de novo. Acho que eu vou ignorar ele por enquanto, vou pegar o pico do rancor, porque se o gringo atacar ele lá em cima, ele vai estar fazendo um favor pra mim. Então eu vou ignorar ele. Abrindo cruzamento de armor de Hatchogre. Ué, precisa disso, um monte de sucata. Ué, é, faz sentido, porque vocês construíram a armadura deles com sucata. Entendi então. Stink of command. Stink of command. Tá, só passar de novo e torcer pro Gringor bater nas deles lá em cima. Vamos acreditar que ele conseguiu bater no caçador pra mim lá em cima, né? E apanhou. Aqui não vai perder ninguém, então abraço. Esse daqui. Coloca uma praga tempestuosa. Não vou pilhar aqui também. Bog Standard. Essa bandeira plana parece mais com um trapo numa vareta. Mas as forças opositoras sentem uma presença que deixa eles mais pesados. Então ele vai dar desencorajar a probabilidade que a gente colocar a bandeira no ataque. É bem útil isso aí. Aqui a gente pode colocar o raio perfurante. Concentrando todo seu poderio místico, o piromante golpeia o inimigo com uma sequência de mísseis incandescentes. Ok. Mestre das Lâminas. Tem um pacto com sua lâmina. Ela é uma extensão do seu corpo e mente, tornando-a dupla com um inimigo mortífero. Liberado que level 10, tá. Skaven Warlord. Tá, a ordem pública aqui tá de boa, viu? Tá bem tranquilo a ordem pública. Por que tem três pragas? Red Guard, regimento renomado, né? Send slaves! É, eu poderia conseguir um negócio aqui agora, né, que eu falei. O primeiro passo na criação de aberrações sanguinárias é o uso de técnicas avançadas de procriação, que geram filhotes de ferocidade ímpar. Vamos lá, liberar os cachorrinhos. E agora arruma a mina do ferro negro ali em cima dele. Clã Helheim morreu, ou seja, os anões do caos estão se expandindo. Sempre tem um jeitinho, baixas não importa quando sua população se reproduz feito praga, literalmente. Taxa de reposição de baixa mais 5%. Tá, vamos usar o subterrâneo. E vamos voltando, porque ele tá recrutando minerador com certeza. Até que não. Vou entrar corpo. Não, põe treinamento de novo. Quero deixar minha rataira treinada, bolada. Aqui no próximo turno, eu preciso de 3.200, não vai dar, vai estar 2.800. Esse aqui precisa de quantos? 2.000. Esse aqui dá pra conseguir no próximo turno.
colocar o sal aqui pra ganhar alimento. Se bem que esse aqui também dá alimento, não? Não dá renda, o que é melhor até pra mim no começo. Eu preciso fazer um segundo exército. Ele tem um engenheiro próprio da facção, ó. Mais vermelhinho. Sabia não. Bacana, bacana. I am Warlord! I am Warlord! A galera tá indo dormir cedo, uma sexta-feira, hein, velho? Quem diria? Algo de errado não está certo. Campanha nova, sexta-feira. E tá fraco o movimento? Isso aqui. Nada faz sentido. Sofrimento de Valai. As terras estão mal assombradas. Almas de guerreiros mortos, vítimas de batalha, há muito travadas, agridem e assustam nossos soldados. É um péssimo presságio. Ah, pelo amor. Stink of command. É, o Wi-Fi costuma fazer isso, Meg. Acontece, acontece. Tá, liberei aqui os ratinhos. E as aberrações também. Embora as aberrações é meio foda de usar, porque a aberração se mata muito fácil, velho. Mas é um vídeo legal. Aqui eu vou colocar agora o marco aqui. Não tem nome o marco, mas enfim, a descrição segue a seguinte. Embora na superfície a cidade de Karakotopik seja grandiosa, sua verdadeira riqueza se encontra nas profundezas do subterrâneo, dentro de salões de colunas colossais, um alvo para o clã Belis. Renda gerada mais 200, relações diplomáticas com Skaven mais 5, mais um de Imaculado e renda decorrente de pilhar. E spoiler, mais 5% para todos os personagens. Tá top. Tá, ele só tem um matador e um quebra-ferro de preocupante. O resto é invocar coisa atrás dele e acabou. Aqui meu Wi-Fi tinha uma época que caía toda vez que eu ligava meu computador, era bizarro. Quem precisa de um rework agora? Só causa em Norska, caixa com os vampiros, até bom do jeito que tá. Então, Norska principalmente e Caos principalmente, mas os vampiros também seria bom receber um rework, porque eles estão morrendo muito fácil pro Império, pelo menos em toda a campanha que eu tô jogando. Então eu acho que tá precisando de alguma mecânica que ajude eles a ficar mais forte rápido, não sei. Algo do tipo. Coloca esse daqui para uma ratalhada antigrande. Vamos lá, caçador. Agora ele tem dois matadores. Recrutou mais um aí com rancor. Talvez colocar uma coisa tipo assim: ah, de acordo com a presença daqueles totem de reanimação na província, os tropas não morto-vivas ganham a penalidade de liderança na batalha, sei lá. Alguma coisa que impacte na resolução automática, que é isso que a máquina faz, né? Ela não luta nada. Tipo assim, você tá com uma unidade viva, pô, aqui morreu 5 mil pessoas, sinistro, velho. Vamos embora daqui, tá ligado? Vamos no quebra-ferro. É, mas a tecnologia demora pra pegar e eu duvido que a máquina foque nessa tecnologia. Ah, excelente tiro, velho. Die, die, die!
Campanha nova, Bigode. Comecei hoje. Vou tirar o canhão dele de jogo já. Tem que esperar eles baterem na linha de frente pra prestar esse daqui. Dá fraqueza de fogo pra todos os anões do jogo aqui. Daqui a pouco libera a invocação para pegar os lança-setas dele. Tá focando na minha para que tempestuosa. Com razão, eu faria igual. Matadores aqui que estão voltando. Aqui foi, pula pro próximo, praga. Cadê o cazador? Tá tirando de longe de mim? Uma olho na cara. Dano de fogo. Já era, amigão. Deve ter algum matador perdido aí, né? Morreu. Great victory! Tem 20 elementos aí, vem na loteria. Poderia pilhar e. Eu vou só pegar, velho. Matador de anões. Mais uma vez o grande anão foi derrotado. Eu não tenho dúvida que um dia ele voltará. Enquanto isso, seu salão do tesouro está aberto para visitantes. Bônus para produção de recursos, mais 10%. Renda gerada por todas as construções, mais 10% na província local. Varinha de Azevik. O portador dessa varinha negra, cravejada de jade brilhante, pode aumentar os ventos e ampliar seus feitiços. Carica azul já foi de base. Aqui agora a gente pode colocar esse negócio. E põe aqui. Você coloca chance de erro reduzido, aterramento. Ao fincar seu cajado, o canalizador arcano no solo, um arcanista versado pode aterrar e enlaçar os ventos, diminuir sua chance de errar a magia. Beleza, e você ataca corpo a corpo de novo. Beleza, mais uma província aí, sem muito suor pra gente. Eu preciso construir o negócio de sucata então, né, velho? Em algum lugar. Acho que vou substituir esse daqui. Vai ter que engorrar a casa, acho que você é a prioridade pra pegar a catapulta depois, então.
Vamos lá. As enormes redes de túneis dos viveiros não só se espalham pelo subsolo, como podem tomar montanhas e penhascos inteiros. Rato pra caralho. Olá, amiguinho. É, não gosto muito de mim. Ainda. Mas anões do caos me adora. Que eu bati em cara que é azul. Tem obsidiana aqui embaixo, né? É pressão minha, eu não consigo ver os recursos do mapa. Não consigo. Eu juro que tinha obsidiana por aqui, velho. Quick e o Scroll deveria ter um mini rework também. Foram os primeiros do jogo esquecidos. Exato. Na verdade, o Quick, não só o Quick, né? Todo trio de 8 picos precisa de um rework, velho. Porque, tipo, os três ignoram 8 picos na campanha deles. É bizarro, velho. Os caras brigam por 8 picos e nunca vêm pegar. Quatro mil de pilhagem, hein, amiguinho? Deveras tentador. Você tá em guerra com uma cheia de sangue, né? Eu também tem esses orcs nada a ver aqui embaixo, hein? Que tá em briga com a Fatandira e o Numas. Ok. Mas não tem nada pra gente fazer nesse turno, já me mexi, então passa e a gente pensa depois. É, fizeram rework na praga do Scrooge. Mas só. Quanto que eu vou precisar aqui? 1.600, felizmente não é tão caro. Esse local tem importância especial para as Skavens? Ih, rapaz, eu vou ser obrigado a fazer uma visita, hein? Se eu sair daqui agora, provavelmente vai ter rebelião, mas eu tenho guarnição. Não é das melhores, mas eu tenho guarnição. Tem Globardeiro, o Globardeiro faz a festa. Oito picos. Tá ruim por causa do evento aqui de ordem pública, se não me engano, né? Ah não, já saiu o evento. Alimento custa menos um. Ué. Mas o alimento tá aqui. Por que tá dando menos um? Estranho. Vem pra cá. Acampa primeiro. Na verdade, podia parar pra pegar as aberrações depois, né, velho? Antes de atacar ali. Eu ia atacar mais safe. É melhor fazer isso, velho. Vamos pegar uns monstrinhos pra ajudar a gente no cerco. A gente não sofre tanto. Afinal, eu já bufei os monstros mesmo. A mina de ferro. Ferro dá o que pra gente? Nada que preste. Então só passa o turno de novo. Fiquei 5 turnos sem fazer nada porque a praga do escuro acabou com o meu exército. Mas praga é um negócio foda. É muito difícil de counterar essa merda. Talvez lagarto que tem o melhor counter, né? Que tem aquele decreto lá que impede ela se espalhar. Sim, o Gringor, que é o cara que odeia Goblin, tá com o exército cheio de Goblin. Vai ver pra ele esmagar, ele luta sozinho. A
Mareville. O poder do deus do caos está ficando mais forte. Não mais. É, mas o deus do Nurgle está mais forte. As suas bênçãos nocivas cospem nos seus seguidores pútridos e pus borbulha em mutações horrendas. A tribo do Rotblood, seu devoto mais. Devoto mais devotado, não. Seu maior devoto. Está empoderada e para espalhar destruição pelo mundo. Eles fizeram um pacto com o Clan Skaven do Clan Fester e estão usando suas pedras dimensionais para abrir portais através de vastas distâncias em um instante. Essa Mareville pode ser enfraquecida ou sustentada, se você escolher, dependendo se a tribo Rotblood controla os seguintes assentamentos: Altar da Criação, Forja do Bronze, Charrotec e Presa da Serpente. Eu não, provavelmente não vou resolver isso aí, amigão. Então, boa sorte para quem for resolver, porque não sou eu. Move, march! Ready to lurk. Tá, vamos tirar aqui um de vocês. Stink of command. Vamos tirar esse que tá mais machucado. I am warlord. Aí. Aberrações virar inabaláveis agora. Tá certo. Pega duas aberrações. E acho que eu vou pegar o Lobisrato, que tem dano mágico, né? Porque ele vai ter dano mágico e dano de fogo por causa do Verbog do exército. Daí dá pra pegar até dois Lobisratos. Acho que a moralidade é muito boa de perseguição pra começar. É, deve ser, né? Vai fazer uma minigun de Golem pra tirar nas muralhas dos esquerdos ali. Aqui vamos colocar velocidade pra infantaria. Pelo menos só demora um turno pra recrutar essa galera aqui. É bom melhorar isso aqui depois também, pegar a ratária de escudo, né? Mas por enquanto dá pra viver sem. Eu quero que ele se machuque bastante naquele cerco do Montanha Corcunda, porque eu vou pegar ele por trás. É, os orcs lá, eles têm a força de 10 mil Jedi. Isso. Boa tarde, Gringor. Essa cidade é minha. Se você não leu direito, está escrito aqui, ó. Ponto estratégico para Skavens, tá? Então, dá licença. Watch your back, tail. Dá pra olhar esse aqui pro level 2 no próximo turno, né? Esses aqui devem ser os únicos stacks que ele tem, velho. Seria muito bom se o Barakvar atacasse eles por cima, né, agora, Barakvar os anões. Mas eu duvido muito que vai acontecer. Será que ele vai pegar a cidade? Provavelmente ele vai. É. Só um grande orc pra chutar dali, tá de boa. Eu podia até pegar Penhasco Negro, mas é mais importante que essa cidade aí pra ele, devia ter ido pra lá. Ia estar desprotegido. Se bem que a guarnição de lá é muito difícil de eu pegar, velho. Ele está em chamas com as hordas do Rotblood Tribes, que estão no Forte do Bronze. Ok. Planos perversos. Pesquise os seguintes itens para avançar o perverso e intransigente esquema do Skaven a um outro patamar. Remanescemos 13% para Skaven escravos e ratos gigantes,
Os de equipamento menos 5%. Putz, eu não alcanço ali, velho. É isso, tá com os imortais aqui. Imortais é preocupante. Os imortais realmente ficaram imortais na minha campanha lá, lembra? Eu tinha campanha de orcs. Master Commander! Acho que eu posso colocar. É só para exércitos locais eu liberar isso aqui, né? Aí é zoado. Vamos melhorar o seu movimento de Valar, porque eu acho que vai ser mais vulnerável aqui dessa parada. Depois eu construo no outro negócio. Aí aqui precisa de 10 mil, velho. Nossa. Aí libera a obsidiana. Isso aqui vai aumentar o dinheiro pra caramba, né? 70% da renda da província vai ser aumentada, velho. Sim, é bandeiras mortais. Enquanto a liderança dele tiver 50%, nenhuma entidade pode morrer. Aí você pode pegar aquela standard da disciplina, que deixa eles inabaláveis, acho que no mod só. No jogo base só da liderança normal. E eles nunca morrem. Nunca vi esses senhores ir pra cá. Estranho. Eu precisava montar um exército lá atrás, né? Porque se eu bater no gringo aqui, com certeza ele vai me retalhar lá atrás, né? Mas eu acho que ele vai voltar pro Penhasco Negro agora, fica vendo. Rebelião em cara que azul. Skaven, né? Ah, eu vou puxar o meu cara também. Né? Manutenção reduzida para lançar chamas, canhão relâmpago. Mais velocidade pro exército. Vai ser você mesmo, amigão. Master Engineer. O cara já chegou com uma roda da morte, foda-se, é isso mesmo? Roda da morte de fogo. Top. Aí é nice. Então, eu não sei pra onde o Gringor foi, eu acho que ele foi atrás dos skins lá em cima. Fala aí, boa noite, bom descanso, velho. Sim, é um orc segurando dois machados de duas mãos, sinistro. Sinistríssimo. Taste battle! A galera viu 3 aqui já. Orquicida. Sempre que pisar em peles verdes, limpe sua botina. Eles são pegajosos como fungos. Contou vitória sobre os peles verdes várias vezes. Espada Bárbara. Essa arma escorre sangue como se tivesse acabado de estrear de um cadáver. Aqueles que empunham, venham com ódio, caçando a próxima vítima para alimentar a espada. Bônus de vestida mais 15%, força da arma mais 5%. Lança-rabos do clã Vulcan. Essas taias usam lâminas de cauda improvisadas, com cruelmente eficazes e triviais de se fabricar. Bom, obviamente seja meio tenomado aqui, né? Infelizmente custa só 500 para recrutar ele. Hornet One watches me! Vai pra cá. Lembra que ele libera a aranha? 26? Bastante, hein? Vai reagrupar. É preciso capacidade de liderança e perseverança notáveis para reagrupar tropas e levá-las de volta à batalha. Vai ganhar mais que em área aí. Dá mais 16 de liderança. Pode melhorar aqui as reservas mágicas. Alguns arcanistas têm a capacidade de armazenar os ventos da magia para uso futuro, proporcionando maior poder mágico nos momentos decisivos. Reserva de poder dos ventos de magia mais 15. Aquele vídeo do Tarif do Ikt pegando Praga Skaven nível 3 no turno 2 é muito engraçado. É, esse é o maior cheese do Ikt, né?
Pegar a Praga Skaven assim, deixa ela embora, sai dela, ocupa de novo o level 3. Muito bizarro isso. Mas enfim, funciona, né? Táticas Skavens. Warlock, Master of Scrap. Ele tá fazendo o gringo ficar bravo, você viu? O que que tem aqui? Grande Salão do Ricto. Alimento. Imune a psicologia pra praga tempestuosa. Muito útil. Definitivamente eu vou querer isso depois. E, tipo, isso aqui é uma Demon Chance normal. Ele tem dano de arma 24, só que a entidade dele tem 120. O outro ele tem 12. E aí vai pra cento e pouco dano dele. Guide us, Horned One! Warlock, Master of Scrap. Eu não tenho mais nenhum outro mestre bruxo daquele lance. Se pudesse pegar mais um desse. Se eu pudesse cercar a cidade, não tem guarnição nela ainda, então vai dar problema nisso. Situação deveras tensa e dramática. Tem a mesma coisa, devastou lá em cima, vai parar do meu lado pra saquear. Facebiter. E será que agora você é agraciado com uma emboscada aqui? Chance de se defender de emboscada, mas 75%. Tá até explicado porque eu não acerto nem fudendo ele. Agora tá tudo explicado. Não tinha visto esse detalhe ali. Warlock Master. Da derrota, esquece. Espera cercar mesmo. Tecnoctum. Bow to me, me. Será que eu espero atacar na. Aqui na muralha, velho? Será que ele vem? Pode ser que ele use o subterrâneo também pra chegar aqui do outro lado. Tem 5% de chance de emboscada. Guide us, Horned One! My command! O gringo azedou o caldo foda pra mim, velho. Não happening. Cara, o cara realmente botou só o Goblin fudido, né? Ai, ai, ai. Master Engineer! Vou esperar, vamos ver se ele vai fazer de novo. Cercou e provavelmente vai atacar com outro exército que tá lá em cima depois. É sempre assim. É que eu tenho um mod similar desse aí, é porque faz sentido. Os ladrões tinhosos no tabletop, eles se escondem nas unidades aliadas, sabe? Não existe a unidade dos ladrões tinhosos, ela sempre fica escondida em unidades aliadas. E a intenção desse mod é isso. Só que eles ficam muito fortes. Assim como os crocs seguros ficam misturados com os calangos também. Também tem um mod disso. Só que não é tão roubado quanto esses aqui. É, amiguinho, vou ter que esperar, não tem jeito não. Vamos ver o que vai. Deixa eu saber a última vez aqui, acho que estou vendo se eu atacar ele, né? Provavelmente. Só pra. Nossa, eu salvei muito atrás. Foi quando eu ataquei o cara que é azul ainda. É. Vamos ver o que a gente faz, é.
Sei lá. Guarnição que tem 11. Tá machucado ainda. Tem magia, pelo menos. Sei lá. Vamos ver o que a gente faz da vida aí, velho. Ele não atacou ainda, velho. Ele ocupou lá em cima. Finalmente. Espero que não tenha que lutar isso aí, né, velho? É brincadeira um negócio desse, né? Com certeza tem que lutar isso aqui. É foda, bicho. Vamos lá lutar pra se livrar desses caras. Vamos aguardar as reforças pra Fizz chegar aí. Enquanto isso, vamos lá pra cima deles. Tem bomba dimensional escaping aqui. Já posso jogar as atalhadas em um monte de gente aqui e explodir. Preciso agora que vocês percam o que eu preciso da vida aí, esses escravos. Segura essa galera aqui em você. Só que se perguntar da vida. Acho que vai dar pra soltar agora. Toma. Que a tá fugindo aí, vem pra cá. Tunnel
aí, derrota. Derrota acirrada, famosa. Perseguir o que der aí, né? Pra atacar de novo depois. Só derrotas. Mas eu tô com medo real do Gringor lá em cima, velho. O cara vai me ferrar bonito. É isso.